Fala galera da Twitch TV, estamos aqui ao vivo na live do Binho Marques, do canal Gamer Souls Live. Faz tempo que eu não trago conteúdo de RPG, então vamos dar continuando na parte 2 da Lenda dos Heróis, a Estrada Fria de Aço, né? Em português traduzindo, né? E paramos aqui nessa dungeon. Vamos ver como é que tá nossos heróis. Estamos com quatro heróis aqui, estamos com o Rin, o Eliote, o Gaius e o Matias. Então, esse jogo aqui é bem complicado, porque ele é todo em inglês, mas eu vou estar explicando para vocês como é que vocês vão se comportar. E o jogo ele segue um padrão de missão, tá pessoal? Não tem muito segredo não, não precisa saber muito inglês não. Se você quiser acelerar também as falas, eu vou estar ensinando como é que acelera a fala, os diálogos que são cansativos, né? Para que cada um aqui tenha seu próprio Master Quartz, né? O dele é o Force, o dele é o Kenan, né? Falcon, Iron. E tem outros aí, você vai comprando também, outros heróis também tem. Cada um tem o seu específico, né? Você pode trocar, mas vai perder um pouco do poder. Então aqui eu posso colocar uma magia, mas eu não tenho, eu tenho que ganhar, tá vendo? Eu tô no começo do game ainda, né? Level 4 ainda, acho que é a primeira dungeon que eu tô. Aqui são as táticas, pra você colocar links, mas não vai habilitar ainda agora. Então vamos lá, é o que interessa. Winds, give us your blessing. My turn. My turn. Você pode estar acelerando as batalhas também. É só apertar o L2 que ele fica acelerando, tá vendo? Eu não gosto não. É melhor deixar lento pra poder ver os golpes, né? Então, no caso você tiver com pressa. Você pode cortar também os golpes também, apertando Options. Eu não faço isso, deixa eu rolar. Leave it to me. It's my turn. Here we go. Muito difícil alguém jogar RPG que nem eu assim. Poucos que gostam, né? Eu curto muito. Tem novidade até no canal aí. Quem puder me seguir também lá no YouTube, agradeço. Que ataque tira pouco, né? Mais magia que ele é vulnerável. Ok, it's safe for now. A plus out though. Você pode trocar o personagem aqui se quiser. Cada um faz uma coisa. It's my turn. Leave it to me. Vou usar ele porque eu posso atirar nos inimigos e deixar tonto e ganhar uma vantagem na batalha. What's wrong? No. Então, pessoal, essa parte aqui eu sempre vou estar acelerando, tá? Oh, it's the. I'm glad. Tá acelerando porque a gente não entende, eu não entendo muita coisa. Eu entendo um pouco de inglês, mas a gente não entende. Então, vou acelerar. O pessoal quer demais, é só não ficar cansativo, né? Beleza, agora eu tiro o turbo mod ali, vamos dar continuidade.
Vou tirar esses ursinhos de pelúcia aí que eu coloquei pra zoar, que foi a DLC que eu baixei. Eu vou tirar. Pode trocar a roupa, se quiser, ó. Trocar a roupa original, mas eu deixei assim, fica mais, eu acho mais daorinha. Eu vou ganhar outras roupas novas, eu acho. Viu? Vou ganhar uma vantagem aí. Let's get him. My turn. There. My turn. Leave it to me. How about this? Right. Arcus activate. Huh? My turn. A gente tem que prestar atenção aqui, pessoal. Muito herói. Então, eu tô aqui com o mago aqui, ele é especialista em magia, então tem que aumentar a inteligência dele. E tá aumentando a defesa contra a magia também, defesa contra físico, porque ele é fraco em físico. Já esses aqui é aumentar o ataque e a defesa, né? E tá aumentando a defesa contra a magia também. All right, let's keep going. Destrói, tem itens, alguns valiosos, outros porcaria, mas vale a pena. Now's our chance. We can do this. Go. There. E se você morrer na batalha, pessoal, não se assuste, porque começa da batalha mesmo. Dá pra deixar os moços um pouquinho mais fracos, tá? Não tem problema não. Então é um RPG muito bom de jogar. Muito agradável. Já tem três versões. Essa é a primeira versão. Assim que eu terminar essa, eu vou comprar dois e depois a três, tá? Então vamos começar, começar do começo, né? Pra gente poder entender a história. E a história se passa, né, num colégio militar, onde recruta esses jovens aí. Eles vão treinando, fazendo as missões, provando seu valor. E forma uma aliança aí com outros reinos aí para manter a paz na terra deles aí. Então tem muita conspiração, muita coisa política envolvida. Tem a galerinha sempre do mal, né? Como todos os RPG tem, né? E é muito parecido com o de Arms. Quem jogou o de Arms aí no Play 1 sabe, no Play 2 vai lembrar que eu tô falando. Ficou muito bom, é de anime, né? Curte anime aí. Eu não sei se tem esse jogo de desenho em anime, não sei, né? Leave it to me. Mas tem um vídeo aí que eu mostrei todos os guias dos personagens aí. How about this? All right, let's keep moving. I did it. Level 5, ganhou Motivate. É uma magia de suporte, levadagem especial de suporte, que aumenta 25% do strength, né? Da força, do ataque, né? E mais 10 CP. All right. Nice. Beleza, pessoal? Mas se eu quiser acelerar aqui, ó, eu posso acelerar pra andar mais rápido, tá vendo? Aí o jogo não fica cansativo, eles pensaram nisso também, né? Rain, eu vou acelerar aqui. Que não é interessante. That was good. I tried and just. Sorry. I'm Rain Schwarzer. Apareceu uma menininha lá. Agora apareceu ele.
And I have to say, what are you talking? After all that bias, true. You nobles really are all the same. So full of yourselves, it's a wonder you don't pop. And you're not. I'll bet. I don't. Wait. Oh, Carl. And this. Pretty. What does the? Yes. Don't you? Hair. No. And as you're when you're she. Magius. I think you went a little too far, Eustace. Being a green. It may be well. Lembrando que o principal é esse aí, o rim, né? I can see. Yeah. How are you? Yes, I shouldn't have. What is it? It's true, but just my father. Governor? Really? We need to get. He's right. Eat that! Kick! Kick! Esse não deu pra enganar. Enemies ahead! Have to fight. Come on! Toda vez que eles erram o ataque, pessoal, seu personagem dá contra-ataque e vice-versa, tá? My turn. Aí vem esse motivate, mas eu não uso muito. Prefiro usar isso aqui. Aí ele pega quatro monstrinhos. O começo todo RPG é chatinho, mas depois vai ficar legal, porque os personagens vão ficar fortes. Vai ganhar muito skill, muita magia, aí o jogo vai ficar da hora. Agora ele não deu contra-ataque porque eu tô longe, tá? Se tivesse perto, ele ia dar. Go! My turn! Right! Alright, let's keep moving. Beleza, vamos continuar aqui. Kick! I don't know how to break the ice. Kick! Maybe you bail me. Let's keep moving. O options é o mapa, então vamos ter uma visão aqui do mapa aqui, ó. Os pontinhos vermelhos são os inimigos. Então é o seguinte, eu vou ali, na direita ali. Tem um inimigo ali e deve ter um baú ali. Depois eu venho pra cá e venho pra cá. Vambora. Kick! Kick! Nada. Watch out, guys! Go! There! My turn! It's my turn!
Leave it to me. Right. How about this? All right, let's keep moving. Deu nada, falei que tem um baú aqui. Isso aqui é como se fosse o dinheiro do jogo, tá bom, pessoal? Aí o Mirage Sef ali, ó, Sept, né? Sept, ou sei lá como se pronuncia. Você mais escrever em inglês e entender do que falar. Então, ali é o dinheiro. Agora, do amarelinho pra cima, o Earth, o Water, o Fire, o Wind, o Time, o Space, é pra você comprar as magias e habilitar os slots pra poder encaixar. Mas também serve como dinheiro, você pode converter. Depois, mais pra frente, eu vou estar explicando melhor isso aí. Mapa, pra não perder aqui o mapa, vem pra cá. Right. My turn. There. Sempre vai repetir os golpes no começo porque tá no começo do game, então tem pouco skill, né? Mas mais pra frente vai ficar top. Right. Todo RPG é assim, né? Ele vai matar o carinha lá, né? Leave it to me. I'm sorry. Matou. Right. Vou ressuscitar aqui. Tá muito longe pra ressuscitar ele, né? Vou matar esses aqui, depois eu ressuscito ele pra não perder nível, né? It's my turn! My turn! My turn! Agora eu vou usar aqui mover, pra ir atrás lá do principal ali pra ajudar. Alright. Agora eu vou ressuscitar ele. É um RPG bem estratégico, né? Leave it to me. Agora eu mato pra todo mundo ganhar nível, senão ele fica pra trás. Is everybody okay? Beleza. Kick. Enemy slain. Take him out. Go. Só não gostei desse jogo porque quando você morre, você perde todo o seu CP. Que é o do ataque especial, né? É mais skill. O resto, não tem problema não. Vou atacar esses aqui, ó. Vou matar logo. Aqui eu vou dar um craft, vou dar um break shot. How about this? Porque eu vou não dar a bola ainda, então vou dar um ataque normal. My turn. Right. That takes care of them. There seems to be a treasure chest here. Evade um, beleza, dá pra colocar em alguém, né? Vamos ver quem eu vou colocar. Dá pra colocar nele.
aumentou 5% de evasão. Vai ter, vai esquivar mais, né? Opa, dois itens. Bom. Essa granada já é um lixo, não gosto de usar. Agora, entra pra cá. Vamos recuperar o life. Hey, are we? Looks like I can. Not you. Good. You've got it. Stay. What was that? There. What the heck? A beast. Leave it to me. Turn.
Leave it to me. Leave it to me. Leave it to me. Right. How about this? Here we go. Right. Sair daqui, quando dá magia, errar a magia. Vou acertar esse só. No time to waste. Just getting started. A buzz outcome. Show de bola. Is it dead? No. Acelerar um pouquinho, né? Oh. Vivo ainda. That's what looks like this. We're too spent to go another round with it. Yes, I have no choice. I'll have to. Stand back! Oh, chegou reforço, hein? Hey! Da hora, hein? You made it! Caramba, chegou uma renca. You certainly. You're here. So, leave it with this. Fine. I guess I'll help out. Chegou a cavalaria. Arcus, activate. Yes. Air strike. An opening. Go. Juntos somos mais fortes, né? Agora morreu. Was a ship. Was there? I didn't know, but I've... I don't think it... Agreed. I have a few... Vamos acelerar um pouquinho aqui, o diálogo. Aí a instrutora. Looks like... Instrutora Sarah. Sarah, né? Lição de hoje. A união anyway, não faz açúcar, faz a força. Juntos somos mais fortes.
no celular. I'll take what tá encerrando essa livezinha aqui. O vídeo não ficar grande. O celular dos caras é mó da hora. I think, but this you should so now. Nope, it's. I'll do it. Oh, wait, what? Just like that? So you're the first then. You seem pretty sure about it. Not really. I just feel it so. It gives me. Count me in as well. The greater the. Let's make a good server. Well, look. And. Allow. I was open. And that's it. Your what? Huh? What? Huh? Oh, I was up. It does. But. And that. Don't really. You. Not. That was the. We've got. Which leads. I can quite. Like. The egg. On the. I. Well. I. Huh? You're the. I'll thank as for Lisa. That's. I think it would. I don't. I mean, you. Oh. Well, with that, I hope. Well, well, I w- it's. But perhaps. How do you. Seeing them there alive. Praticamente inicia o game aí, né? A nossa aventura. Fim do prólogo. É isso aí, pessoal. Vou encerrar a live por aqui. Espero que tenham gostado. Curte, comente, compartilhe. Me segue na Twitch TV e no YouTube. Vou ficando por aqui mais uma vez. Até a próxima com The Legend of Heroes: Trial of Cool Steel. Valeu, falou!